vídeo explicativo, pessoal, por que eu mudei o nome de Gamerplay para Thailson Playmer. Pessoal, primeiramente eu quero que você deixe seu like se não deixou ainda e se inscreva no canal se não for inscrito ainda. Pessoal, eu mudei o nome do canal porque desde quando eu criei o canal, sempre eu tive o sonho de criar o canal com o nome Thailson Playmer. Mas por que você não criou logo com o nome Thailson Playmer? Pessoal, eu queria que chegasse a 50 inscritos. Quando eu chegasse a 50 inscritos, eu colocava o nome Thailson Playmer. E nós chegamos a 50 inscritos. Muito obrigado a todos que se inscreveram e que compartilharam. E por isso que eu mudei o nome para Thailson Playmer. E pessoal, vocês devem estar se perguntando: nossa, não vai ter mais vídeo de Minecraft no canal? Não, hoje mesmo vai sair um vídeo de Minecraft. Já tá prontinho, só falta postar pra vocês. Então era só isso, valeu e fui. E deixe seu like se não for inscrito. E não se esqueça de compartilhar pra todos os seus amigos, pra nosso canal crescer e muito. Então era só isso, valeu e fui.